família das cordas dedilhadas. Recebe esse nome porque seus instrumentos são tocados com os dedos. Seus instrumentos possuem três partes: cabeça, braço e corpo. Alguns nomes comuns são tarraxa, casa, braço, rastilho e cavalete. Somente as cítaras não possuem braço. Na Rússia existe um instrumento de corda dedilhada bem estranho, chamado balalaika. Ele é triangular, possui três cordas e cinco tamanhos diferentes. Tem o tamanho de uma régua. E surgiu no final do século XIX. Como uma versão do braguinha, um instrumento português. Ele foi levado para o Havaí, onde ficou muito popular. E recebeu esse nome. Que significa? Pulga saltitante. O ukulele possui quatro cordas e uma afinação diferente, pois sua quarta corda é mais aguda e a terceira corda, o cavaquinho, muito comum no Brasil, é avô do ukulele. Violão é o mais famoso instrumento da família das cordas dedilhadas. Ele possui 6 cordas, mas existem versões com 7 cordas e até uma versão com 4 cordas, mas bacholão. Violão é muito usado na música popular brasileira. Seu nome correto é guitarra acústica. Violão foi um apelido dado pelos porcudeses quando viram a guitarra espanhola um pouco maior que a viola portuguesa, que até então eles conheciam.